Olá a todos do canal Lightworker, eu vim aqui prestar meu depoimento aqui após a retirada de implantes, né? Eu espiritualmente, digamos assim, eu tenho um histórico bem turbulento, mas depois que eu comecei a pesquisar sobre os implantes, ter um certo contato ali com as informações do canal do Lightworkers, entre outros também, para ter uma ideia, por exemplo, já aconteceu de, entre aspas, assim, porque ainda não entendi muito bem como é que é, mas eu, por exemplo, quando eu já ia clicar em alguma coisa do assunto, eu já sentia uma dor no meu dedo, assim, como se fosse um choque, como se não fosse para eu clicar naquilo, né? Eu pensei, ah, com certeza deve ser esses chips aí, né? E aí essas últimas 2 semanas foram bem turbulentas, digamos assim, né? Mas em relação à retirada, né? Eu fiquei um pouco ansioso porque me atrasei um pouco, mas eu fiz a meditação das pérolas e coloquei um áudio de 432 para escutar enquanto fazer a retirada. E aí eu fiquei com o objetivo, né, de, apesar de saber que a retirada é quântica, fiquei com de barriga para cima e já a partir das 9 horas já comecei a sentir as fortes vibrações, né? Eu me considero um cara muito corajoso, né, porque eu sempre sonhei em ter contato com coisas desse tipo e basicamente isso, mas só fui sentindo ali, alguns pensamentos vieram, mas eu tava com uma certa disciplina de não dar muita atenção para os pensamentos ruins. E aí, à medida que o tempo foi passando, eu tava sentindo dores. Dores, eu não vou dizer física, mas é o que eu tava sentindo muito mesmo, que é umas dores energéticas muito fortes, assim, né? Aí eu falei assim, ó, não importa quanto doer, eu quero tirar isso aí. Só vai, né? E aí, ocorreu um certo receio ali, né? Tipo, de vir alguma voz na minha cabeça de que talvez não seja uma voz boa, digamos assim. E aí eu falo o tempo todo, né? Me cura, vai dar certo. E aí, depois de um tempo na madrugada, eu não consegui dormir durante os implantes. Acho que, pelo que eu sei, começou às 9 e o áudio tinha 3 horas. Às 3 horas eu fiquei acordado. E depois eu fiquei sentindo bastante, depois, mais umas 2 horas. Mas depois que eu levantei, eu comecei a perceber mais o meu corpo, comecei a sentir mais a energia, digamos assim, né? Eu vi um vídeo lá que tem um chip lá que bloqueia a conexão com o todo, né? E é sensacional a experiência. Gratidão profunda para quem tá aí no canal Lightworkers aí. Gratidão pelas informações, pelos ensinamentos. Mas é isso aí. Luz, gratidão. Minha retirada de implante foi pelo meio de abril. Demorei todo esse tempo em dúvida se valia a pena compartilhar minha experiência, mas algo me disse ser importante. Bem, no dia e horário, eu e meu marido, uns 15 ou 20 minutos antes, deitamos em nossa cama e cada um com fone de ouvido ouvimos a meditação sugerida. Sou reikiana nível 2, mas ainda um tanto insegura sobre usar em outras pessoas a técnica. Estávamos perdidos na meditação, ouvimos outras músicas relaxantes. Senti meu corpo muito quente, minha cabeça aqueceu e senti como se alguém tocasse meu cabelo bem de leve mesmo. Às vezes a gente acha até que é a imaginação nossa. Mas o mais importante foi que algo começou a se desprender entre o nariz e a boca. Algo começou a escorrer,
Sabe quem já teve uma sinusite com antibiótico começa a escorrer na meleca e desmanchar? Foi muito forte. E aquilo permaneceu por quase uma hora escorrendo. Era algo que estava próximo ao meu chakra frontal, nariz, por ali. Fiquei atento ao meu corpo e isso foi o mais significativo. Meu marido não sentiu grande coisa, só muita emoção e viu luzinhas brancas. Fomos dormir e quando acordei no outro dia, tinha uma espécie de espinha, bolinha de água ou algo muito parecido em minha garganta. Bem no meio, muito bem centralizada. Era até grandinha. Hoje faz uns 2 meses quase do procedimento e ela está sumindo bem devagar. Nunca tive nada assim no pescoço, achei estranho. Ainda falando do campo físico, eu lutava com um problema de mau hálito vez por outra, que nem dentista e nem médico descobriam. Este problema naturalmente me afastava do contato com outras pessoas. Não era nada exagerado, mas aí a minha insegurança, imaginação era tanta que me calava sempre quando falava com outras pessoas. Esse problema sumiu totalmente. Não sinto mais um gosto estranho na boca. Agora, sobre a questão emocional ou espiritual, devo dizer que nasceu um amor tão grande dentro de mim pelo universo, pessoas, plantas, animais, pela terra, pela água e qualquer ser. Não que eu não fosse assim antes, mas agora é mais intenso, muito mais intenso. Não sinto mais medo de nada e agora tenho a plena certeza que sou parte do todo, que o todo está em mim. Eu mesma, sendo uma pessoa com muita empatia aos outros, ficava com uma raiva muito grande dentro de mim quando as pessoas não entendiam o que é óbvio para nós, outras vidas, outros mundos, que o mundo é muito maior do que se enxerga. E a cada dia, escutando o canal, fui construindo outra versão de mim, fui ficando cada vez mais curiosa em relação aos temas do canal e similares, e ao mesmo tempo mais tolerante. Hoje eu enxergo os outros de outra forma e consigo não dar importância a quem não quer escutar. E mais importante, minha raiva interna de algumas situações. Eu reagi na hora, não externamente, mas intensamente e internamente. Senti a minha raiva, sumiram. Me sinto bem, saudável e em paz e pronto para aprender mais e poder ser uma trabalhadora da luz. Eu não sei se tudo isso teve a ver com a retirada de implante, ou é coisa da cabeça da gente, ou é tudo junto, é escutar as meditações diárias. Eu acho que é um todo. Mas a retirada de implantes foi o pontapé inicial. E com relação ao marido, tá na mesma vibe. Ele brinca comigo que na Matrix ele não enxergava algumas coisas nas pessoas. Por que que eu fui inventar isso? Um abraço enorme. Sou muito grata.